E aí, galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao 7 Days to Die. As ferramentas que a gente usa para colher. As não, a ferramenta que a gente usa para colher é esse. Aqui, ó. Skit! Que é essa foice do diabo aqui já. Que a gente usa para colher algumas coisas na horta. Esses tempos. Claro, falando de colheita, tá? Já. Aqui vai sempre em. Onde é que tem? Aqui na mãozinha, né, gente? Living of the Land. Que seria onde é que te daria mais. Colheita por pé. Né? Você vai pegar dois itens por planta. Três, quatro, cinco itens por planta, certo? Mas acontece o seguinte, eu vi, não sei se vai acontecer agora, tá? Esses tempos eu tava tão level baixo e um círculo aqui tão level baixo que eu dava quatro foiçadas num troço, então eu acabava pegando 12. Vamos ver se vai acontecer hoje. Você vai dar mais de uma? Não. Não deu mais de uma. Mas eu dava mais de uma aqui, sabe? Eu não conseguia atorar só com uma. Isso é lá no server, porque eu tava level bem baixo, sabe? Então eu dava três pancadas e cada pancada que eu dava. Eu pegava um absurdo de coisa, né? Mas de qualquer forma aqui, vocês estão vendo que eu tô pegando bastante. Um, dois, três, quatro, né? Em quatro eu peguei 24. Então, acabei pegando seis cada pezinho desse aqui, seis fibras, tá? Não, eu queria falar isso porque, gente, a minha luz tá desligada. Olha o nosso pezinho de uva nasceu, cara. Olha isso. Nós vamos colher uva agora. E vamos ver quantos que nós vamos pegar da uva, né? Não peguei nada. Aí. Opa, desculpa. Tá sem o. Nossa, eu peguei 12 no pé. Ou eu bati no pé da lá da frente? Só sei que eu peguei 12 aqui. Deu duas pancadas. Vamos ver. Ah, eu bati nesse pé aqui também, ó. Ah, acabei com o pé, cara. Que burro, tchê. Eu tinha batido no pé da frente. Dá só uma, pega só seis. Ok. Ah, não acredito que eu acabei com o pet. Tem que cuidar pra não bater uma segunda vez, tá? Que isso aqui, gente, pra não acabar com a hortinha de vocês aí, tá? Que nem eu fiz agora aqui. Vamos deixar ele aí pra ele nascer de novo, né? Depois eu vou. Pra gente fazer a salada, um dia nós vamos minerar com a salada, né? Pra vocês verem a quantidade de coisa que dá. Nós precisamos da uva, do morango, da maçã e da blueberry. Então eu tô plantando devagarinho aqui. Deixar aqui por enquanto. Olha isso na mão, gente, a uvinha. Vamos comer uma, né? Vamos ver qual é o bônus do que ela dá aqui. Esses bônus são muito rápidos, tem que ser a salada mesmo, tá? Ah, ela dá água. Grande coisa, pra me encher a barriga d'água, né? Tudo bem, deixa eu deixar isso aqui. Deixar esse circle. E as nossas fibras. Ok. Bom. Deixa eu apagar essa luz aqui, tá meio claro. Eu não sei se amanhã. Eu acho que de amanhã eu já vou começar uma. Eu já vou começar uma construção pra lua de sangue, que a lua de sangue é 49. Não sei, não tenho certeza ainda. Ou a gente vai passar em algum lugar, ou em cima de um prédio. Tipo, que nem foi uma vez, eu não decidi ainda, tá? Porque eu não tô muito apertado a minha agenda de fazer coisas assim, sabe? Claro, eu tenho isso aqui para construir, mas eu não decidi bem o que eu vou fazer. Se eu vou fazer uma parede, se aqui vai ser vidro, sabe? Se eu vou fechar esse canto, se aqui eu vou fazer atravessado. Eu não sei bem o que eu vou fazer. Por enquanto, eu tô gostando do espaço, do jeito que tá. Tô com a minha horta, tô com as minhas coisas aqui, mas com certeza eu tenho que fechar. Por isso que eu já botei esses baús mais pra cá, né? Pra poder fechar aqui, sabe? A gente precisava ir numa loja de ferramenta para ver se encontrava crowbar, mas eu tô meio mal de loja de ferramenta, então por enquanto nós vamos invadir dois postos hoje. Vamos ver se hoje dá para invadir dois, que ontem eu falei que invadi duas livrarias. Uma livraria eu acabei invadindo em off, gente, porque deu tanto bicho naquela que eu fiquei 3 horas matando e é muita coisa para olhar dentro da livraria, sabe? Tá, vamos lá pro posto. A moto tá uma capeta pra descer. Uma vez tu descia os morros reto. Retinho, sabe?
Tá, vamos lá no posto, vamos invadir porque a gente quer pegar motores não, partes de carros, gente. Tem muito... Esse mod tem muito carro, a gente vai construir todos eles, se dessem. Mas vai demorar, gente. Vai demorar porque eu preciso pegar os livros pra construção de cada carro. Eu só peguei de um até agora. Então estamos chegando desde a chegada, é importante a forma... É aqui mesmo. A forma como você se aproxima tudo, sabe? Peraí. É bom a forma que se aproxima, chega um cara já te dando uma na orelha aqui. Já fica bem esperto, né? Tá, aqui tá tudo... Ó. Quando chega aqui perto, gente, o troço começa a lagar, tá? E desses tiros coloridos, gente, tem que correr, tá? Vou tentar parar com a 12, meu irmão. Já vão tocar fogo neles, né? Rapaz, que tenso isso aqui. Usar essas balas aqui que é mais barata. Olha quanto que eles bateram naquele... Nossa, que é aquilo ali em cima? Alguém babou ali. Parece que alguém babou ali, gente. O zumbi veio e babou tudo ali. Calma aí. Deixa eu pegar outra. Será que saíram todos esses tiros coloridos? Nossa, eles quebraram aqui, ó. Feio, cara. Num instantinho, gente. É que eu tinha feito... Há pouco ser concreto aqui pra nós poder subir pra não perder tempo, entendeu? Então não tinha secado ainda. Não faz isso, minha amiga. Até tu, velho. Ah, não. Tu tá destruindo o troço aí. Tu não tem vergonha, cara. Será que eu aguento? Será que eu... Não faz isso. Não fica nessa posição esquisita. Não morre em posição de... E os braços caídos pra baixo, gente. Perfeito. Perfeito. Tem um batendo desesperadamente. Aqui tinha mais uma máquina se eu quisesse, ó, gente. Olha os passos desse cara.
É, a gente vem pensando em invadir dois lugares, gente, mas a quantidade de zumbi não te deixa, né? Pelo menos tomara que renda alguma coisa aqui pra nós, né? Olhar tudo primeiro, acordar todos os zumbis, né? E olha que não é um posto assim. Ah, meu Deus, que posto bom. Olha isso aqui. Quantas caixas? Acho que tem uma caixa aqui em cima, né? Olha lá, ó. Vamos devagar que eu sei. Acho que é poucos lugares que tem essas caixas aqui, ó. Se você entrar aqui ainda e desperdiçar essa caixinha que tá ali, ó, são duas caixas, ó. Aí fica pior ainda, né? Que aquilo ali é de... É de posto, isso aqui. Ah, nada. Ah, eu agora... Eu fui olhar a minha vida, tava baixa. Eu disse, vou levar um tapa, vou morrer. Bem na hora o zumbi sobe do meu lado, né, cara? Eu não vi que eu tava com a vida tão baixa assim. Tem que tomar um painkiller aqui, senão eu vou morrer, gente. Nem sei o que que me bateu ali, se eu pulei no espinho, eu não vi. Eu não acredito que não tinha nada dentro daquela caixa. Podre. Completamente podre, cara. Esse posto aqui, gente, não valeu a pena, hein? Pode valer, de repente, pela chemistry que funciona dentro do posto, esse tipo de coisa, assim, né? Não sei se tá funcionando. Não, tá destruída, hein? Se ela tá destruída, ela dá uma coisinha. É, não tem nada de bom nesse posto aqui, gente. Quando a gente... Eu vou ir lá no outro. Vamos lá no outro posto. É rapidão. Tomara que não... Tudo tá fazendo um barulho estranho hoje. Olha uma galinha, vocês viram? Uma galinha passando ali? Tomara que venha mais coisas lá, sabe? Eu vou organizar meu inventório. Vamos lá pra nós fazer... Ah, é bem na teta, né, gente? Eu falo que é na teta e não vou, ó. Ó. Hitbox da vaca é na teta, tá? Ia fazer só um de novo. Mas vamos lá no outro, lá longeão, tá? Deixa eu botar minha motinha no chão. Vamos pra lá, vamos fazer... O outro já tá preparado lá. Vambora. Vamos fazer esse aqui também. Opa. Mesmo esquema. Mas esse aqui tá dando... Deu respawn, né? Deu respawn, sim. Cadê o zumbi? Ué? Vocês viram que às vezes tu chega num lugar e não tem zumbi, gente? Se não tiver, melhor. A gente arromba tudo. Será que vai demorar pra dar respawn? Não! Vai ser bom de fazer esse aqui. Vamos lá. 5 repar kit. Esse aqui não, a gente se deu bem nesse, né? Ah, às vezes não tem zumbi. Muito bom. Lá naquele outro lá compensou também. Vocês viram o tamanho da... Será que foi por causa que apareceu aquela horda? Quando aparece horda, depois não vem zumbi. Parece uma horda muito grande. A horda que apareceu naquela foi absurdo. Um pneu. Quantidade de zumbi que a gente matou lá. Esse posto aqui a gente já veio, tá? HD. Olha o que eu peguei aqui, gente. Vocês viram? Não sei o que é isso. Deixa eu dar uma olhada, peraí. Vou botar no lugar daqui. HD. Isso aqui é novidade. Antes de 54. Não. Todo verde, gente. Mas o... Será que isso aqui... 54 da margem.
58, 54. Ele é tipo um hunting rifle, né? HD, HQ, hunting rifle, Jade. Cara, tem muito. Pra quem é colecionador, pra quem gosta de arma, esse mod aqui tem muita arma. Tem arma que tu não conhece. Tu vai ter que testar. Ele calça bala de 762. Eu não gostei muito do dano. Teria que ver se ele fosse arrancar a cabeça do zumbi com um tiro. Só isso que me interessa, tá? Acho que não vai arrancar. Mas esse aqui precisaria de uma boa mira. Ah, mas já foi uma coisa diferente, né, gente? Essa arma aí tu nem sabe. Ó, prata, ouro. Mas eu quero é partes de veículo, cara. Da minibike, guidão da minibike. Mas já temos uma minibike, né? Não, não é outra coisa que eu vi, cara. Ah, é da moto. É da moto. Ah, isso aqui é outra moto, ó, gente. Dá pra fazer três motos com ela, ó. Tem essa vermelha, ó. Essa aqui é a moto do jogo. Eu não sei ainda fazer ela porque eu não li, mas eu já peguei o guidão, ó. Eu tô louco pra ir lá fora pra dar um tiro com esse rifle. Eu não quero dar aqui pra não chamar a atenção do zumbi. Valeu pelo rifle, essa vinda pra cá e esse guidão da minibike. Da moto, quer dizer. Não é da minibike. Aonde que tá esse zumbi, cara? Vou ficar com a minha coisa na mão aqui que eu não tô gostando desse barulho. Ai, eu preciso achar lojas de ferramenta, gente. Mais um pneu. Pneu a gente tá tranquilo. Deve estar aqui esse zumbi, quer ver? Não. É que eu tô vindo aqui porque eu queria fazer uns veículos diferentes primeiro, sabe? É, mas a gente não deu muita sorte não, hein, gente? Quase que ia deixar essa aqui, ó. Nossa, isso aqui nem cabe. Tanta coisa que eu peguei hoje. Eu não vou jogar fora nada aqui. Não, essas flechas horríveis aqui. Pneu, nós vamos levar, né? Aqui não tem nada. Era uma boa hora para invadir aquele local ali na frente também, ó, gente, ó. Se tivesse zumbi, a gente corria para casa. Ah, olha esse aqui, como tá o zumbi tudo ali, esses vagabundos. Acorda, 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 acorda. Não, eu não vou mexer, que é só comida, senão vai sair tiro aqui de dentro. Eu vou ter que sair fincado. E já é 18h25. Tem coisa que não vale a pena, gente. Pra tu pegar duas, três comidinhas, não vale a pena, sabe? Tu viu que esse aqui não tinha nada, que ele tava cheio de zumbi. Que estranho isso. Bom, gente, a gente invadiu dois postos hoje. Peguei um posto, peguei esse rifle aqui que eu não... Ah, vamos dar um tiro para ver o barulho dele, né? Esses dias junto com a bala vai, gente. Ali, ó. A gente tinha que dar um tiro no zumbi, né, cara? Pera aí. Modifique, vamos tirar isso aqui. Ah, mas tirar pra onde, cara? Olha, matou só com um tiro, gente, na cabeça. Ei. Deixa eu tirar essa. Deixa eu organizar um pouquinho aqui. Tá. Eu quero tirar daqui. Quero tirar esse scope 2x. Mas eu posso fazer outros agora. Já tô com o tier 5 liberado. Eu não fiz de vagabundo, tá, gente? Sai, pelo amor de Deus. A gente não vai sair daqui.
Modifique. Vamos lá. Vou botar isso aqui. Modifique. Vamos botar o nosso coisa. Ai, ai, ai. Como é que não carregou, tchê? Só dá um tiro na boca lá. De repente pode ser um rifle pra caçar a gritadeira, né, gente? Espera aí um pouco. Nós temos que testar melhor isso aqui. Dando tiro na lata perto. Pra ver se o bicho acorda. Por favor, tia. Acorda, rapaz. Pegou no vidro. Tudo descarregado, azar. Acordaram? Eu quero testar meu rifle, tia. Ah, não matou. Ele tinha que matar, gente. Um tiro na cabeça. Aí pouco me ajuda, né? Não adianta. Pega um super rifle desse, que é AK, todo pintado e verde. O troço tem que pelo menos matar com um tiro na cabeça, né? Eu vi que o dano dele ali não é muito alto, sabe? Mas não é ruim, ele é melhor que o hunting rifle, gente. E principalmente assim, uma coisa eu vou falar pra vocês. Se acertar o tiro, ajuda demais, tá? Se tu acertar. Não matou com três tiros lá. Agora que ela morreu, ó. Então não adianta, não adiantou. Não, nem sei se matou, gente. Essa funciona. Olha os irmãos. É. Eu não gostei muito, quem sabe, se botar mais attachment nele, mas eu acho que não vale a pena, gente, tá? É uma arma que eu não conhecia. A gente achou junto, testou agora aí. Bom, deixei pra casa com essas coisas e valeu esse guidão aqui. Só o guidão mesmo e os pneus, né? É, hoje não rendeu muito. Mas as invasões foram boas e a gente acabou nem morrendo. Bom, então é isso, galera. Esse aqui foi mais um videozinho de 7 Days to Die. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui. Até mais. Valeu!